Agora tem que sorrir, Bia. Chora, chora. Ela olha. Tira aí. Vai, Biazinha, sorria pra sair bonita na foto. Olha, ô Bia, olha aqui, ô Bia. Prepara. Olha. Vamos aproveitar o bom humor da Bia. Bia, vamos comer agora. Chora. Apaga a luz. Parabéns a você. Nessa data de dia, muitos anos de vida, uma vida de festa, com as nossas almas, a menina Bia, uma salva de palmas. Mostra! Acende de novo para tirar foto. Não, é assim. Não estou muito. Dá de curso, dá de novo, Vai, pior,
Dale, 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 dale.